Fala aí, meus amigos cervejeiros e cervejeiras, amantes do adorável hobby e do adorável líquido. Hoje nós vamos falar sobre uma breja diferente. Eu estou numa saga aí de tentar fazer o maior número possível de estilos que eu quero aprender, né? Eu quero aprender vários estilos. Então eu leio, dou uma pesquisada, lógico, eu já bebi. Obviamente, quando eu vou fazer o estilo, eu já bebi alguns rótulos, pelo menos, desse estilo, para saber mais ou menos o que, que é. Eu não sou um bebedor quanto mais, mas eu posso dizer a vocês que se eu tivesse lá no Untappd ainda, eu já tinha ganhado quase todos aqueles bebê lá. Mas isso não importa. Importa é a curiosidade. Não adianta nada você ter mais de 100 braçagens, sempre da mesma cerveja, né? Você tem que ter muita experiência com várias coisas. Aí você aprende técnicas diferentes e você consegue transmitir coisas diferentes, aprender coisas diferentes cada vez que você faz algo diferente. É lógico, se você fizer sem APA, você vai ser um especialista em APA. Eu acho que eu não quero isso, eu quero fazer 100 estilos diferentes, 200 estilos diferentes, que a gente segue o Funk BJCP. Então você inventa estilos até. Mas isso é outro assunto. Vamos falar do que interessa. Então eu ia fazer uma cerveja aí. Eu fiz uma cerveja para as festas de final de ano. Aliás, esse vídeo vai para o ar bem atrasado. Estou numa correria danada aí, um monte de coisa para fazer. Amanhã eu tenho festa da empresa. Provavelmente amanhã é hoje, quando vocês estiverem assistindo esse vídeo. Eu vou estar lá tomando a minha Munich Helles, ok? Desculpa. Fazer o que, né? Cada um, como diz o Bruno, cada um tem a sorte que merece, né? Então amanhã eu vou estar tomando essa cerveja enquanto vocês vão estar vendo a minha cara gorda aí no vídeo. Então eu vou levar um barrilzinho pra lá, deixei um outro aqui para o pessoal que vai vir aqui em casa, passar o Natal aqui. Depois a gente vai fazer um outro vídeo da cerveja do final do ano novo. Essa aqui é pro Natal, tá? Semana que vem a gente coloca o ano novo. O que sobrou dessa cerveja aqui dos dois post-mix, eu coloquei em umas garrafinhas. E eu vou explicar para vocês, porque no próximo vídeo, depois do que vem aí, no vídeo seguinte, nós vamos falar de uma Bohemia Pilsner, que eu quero fazer uma experiência, porque eu vou fazer uma experiência igual a gente viu aí no Brulosophy. Pessoal fermentando a cerveja lager na temperatura de ale. Eu infelizmente não tinha a mesma levedura que eu usei aqui, mas eu estou usando uma lager lá também. Mas eu estou fazendo uma fermentação, eu fiz uma fermentação alta, é de 18 para cima. Não fiz a temperatura de lager. Nós vamos ver como é que tá, como é que vai ficar. Então eu guardei umas garrafinhas, um prime, para a gente testar depois, comparando com aquela que está sendo maturada lá. Agora está na clarificação. Então vamos falar aqui da cerveja de hoje. A Munich Helles é uma lager alemã, limpa, maltada, de cor dourada, com sabor de grãos doce, um final suave e seco. O lúpulo, como sempre nas alemãs, é mais sutil, pode ser condimentado, mas geralmente é floral ou herbal, tá? Com amargor assim, só para balancear o malte. E também não muito doce, que ela tem que ser refrescante para ser consumida todos os dias. Eu vou ser honesto com vocês, eu falo isso no final do vídeo, quando vocês vão ver aí a prova da cerveja. Eu não tive paciência para esperar mais, eu interrompi a fermentação por volta de 1018, 1000 alguma coisa. Eu tive que ter esperado na minha fórmula aqui, ela deveria ir até, deixa eu ver aqui, 1008, 1010. Eu não quis esperar mais, eu tinha pouco tempo, então estou numa correria, eu fiz meio correndo, esse aqui precisa de uns 40, 50 dias para ficar pronto, eu não tinha tudo isso, então eu interrompi a fermentação mais ou menos num nível que eu achei que ia ficar confortável, parti para a maturação, mesmo assim não clarificou como eu quis, eu fiz gelatina e vai para o inferno vocês aí que vai fazer aquele carinha lá, como é que é, mamãe, eu vi o cara usando gelatina, e vira uma mocinha, eu já ficou até chato aquela porra lá. Eu usei gelatina, então ficou uma clarificação bacana. Eu deixei 2 semanas a 0 graus, mas mesmo assim ainda não estava legal. Eu peguei, desci o pau na gelatina, porque a gente tem que usar as ferramentas quando a gente precisa delas, né? Então eu precisei da gelatina nesse momento, então eu fiz. Essa receita,
não tem muito segredo. Essas cervejas alemãs, elas não tem muito segredo, tá? Então, basicamente, eu usei Pilsen, tá? Eu usei Carapils, que eu exagerei. Talvez isso ajudou a ficar um perfil um pouco mais adocicado do que eu queria. Eu usei 10% de Carapils e usei Carablonde. Podia ter diminuído, por exemplo, o Carapils, subido o Carablonde, não sei. Usei Sass, que eu acho que é um lúpulo matador para cerveja estilo alemão, quando você quer limpo. E eu usei a YLB 2008 da Istilab, que é uma levedura proveniente da Alemanha, uma das mais utilizadas no mundo. Ela produz um perfil maltado de final seco, de final neutro e com poucos ésteres. É para isso que ela serve, né, cara? Fazer uma fermentação limpa, com pouco éster. É ótimo para fazer lagers e também para fazer como, né? É bom fazer um descansinho de diacetil, ok? Atenua até uns 77%, floculação de média para baixa, temperatura de fermentação. Na ficha técnica você vai encontrar de 8 até 20. Véi, se você for fermentar 8, você vai ter que ter uma paciência de Jó, tá? Porque levedura fermentando a 8 graus é um inferno, ela vai, tá? Só que você vai ficar uns 60 dias fermentando essa porra aqui. A tolerância ao etanol é 9 de álcool no máximo, no caso dela, né? Eu usei 4 frascos para fazer 50 e poucos litros, era um a mais do que eu precisava, mas baratinho, enfim, eu mandei bala. Os parâmetros que eu esperava, ou que a cerveja pede, o estilo pede, é OG entre 1044 e 48. A minha foi um rendimento meio alto aí, meu sistema tá meio bruto. Ah não, foi com a 1048. Foi lá no topo ali. Deu 1048, eu interrompi, deveria ter interrompido na faixa de 1006, 1012, eu interrompi em 1018. O IBU meu, eu deixei ali na casa dos 17. O estilo pede entre 16 e 22. E a cor bem clarinha, 7 EBC ou SRM entre 3 e 5. O ABV 4,7 a 5,4. O meu ficou ali na casa dos 5. Tá? Ficou bem bacaninha. Bom, sigam com o vídeo aí. Eu, de novo, já falo isso lá na frente, mas eu gostaria de agradecer vocês aí por todo esse período, essa caminhada durante esse ano. Um bom Natal para vocês e para suas famílias. Bebam pra caralho, mas com responsabilidade, não dirijam quando beber. Não batam nas mulheres, viu, seus putos? E cuidem da sua família. Cuidem dos seus queridos entes familiares, dos seus amigos, durante o ano todo, não só no Natal, ok? Um grande abraço, Deus abençoe vocês, aqueles que acreditam em Deus, quem não acredita em Deus, que acredite no que quiser. Bom Natal, sejam muito felizes aí. A gente volta para falar do ano novo na semana que vem, falou? Fique aí com o vídeo da abraçagem da Monique Ellis. Um grande abraço. Ó, até que enfim ela retomou o trabalho dela de moedora. Agora com a camisetinha da confraria, toda metidinha. Bom, vou programar aqui o nosso hard beer. É quase 11 horas da manhã. Enquanto ela vai ali moendo, eu vou programando e nós vamos fazer a nossa Helles Beer. Tá no escuro, pra variar vai chover. Então ela tá fazendo aqui embaixo de novo. São Arnulfo, São Arnulfo. Aí apitou. Vamos colocar os maltes. Tá na hora da brincadeira. Pouco. Outro pouco. É isso aí. Minha colher. Tinha perdido minha colher. Você vai me chupar. Caramba.
ver como é que tá lá a brincadeira. Temperatura atingida, bomba ligada. Tá circulando muito aqui, então vocês não, nem estão vendo os pares de arma aqui. Deixa eu só misturar. Aí eu subo ele pra vocês verem. Deixa eu subir aqui. Tô com a minha assistente de palco. Aí, aí. Aqui. Esse par de arma. Aqui. Um pouquinho vazão. Tá muito bruta. Eu tô misturando com 40 litros. 46, desculpa, e vou lavar com 20. Deixa eu só misturar aqui. Aí depois eu vou deixar de mexer os grãos, né? Não pode mexer os grãos, né não? Mexer meus grãos ninguém quer, né? É, meu Deus do céu. Mexer os grãos, gente. Vamos mexer os grãos. Os catarinenses que gostam de mexer os grãos. A turma lá, lá de Santa Catarina, lá, ó, os caras tudo gostam de mexer os grãos. É, ué? Os gaúchos ali também. O pessoal da cofraria lá, ó, os mexedores de grão. Pronto, tá aqui, ó. Olha como é que tá a criança. Circulando pra caramba. Eu fui na loja ontem comprar carapios e carablone, pedi 1 quilo de cada um, eu ia usar 500 gramas aqui. Aí os campeões esqueceram de separar as etiquetas. Eu lembro, foda, né? Aí eu tive que vir pela cor. Aí vamos ver, né? Tomara que eu tenha acertado a cor. Eles já estão daltônicos. Bom, é isso aí, galerinha. Agora vamos deixar cozinhar aqui, vai ficar 75 minutos, 64 graus. Deixar o bichinho aqui, parar de mexer os grãos daqui a pouco. Só dar uma agitada aqui na bagaça. Depois a gente volta. Beleza? Amém. Aí o funcionamento desse arma-sparge, desses par de arma, sei lá que porra que é. Fica na altura da cama de grãos, então ele evita aí de ficar fazendo muito aeração do mosto quente. Então é isso aí, ó. Vamos lá, começou agora, 5 minutos. Vamos ver quanto tempo essa criança aguenta aí. Beleza? É já. Tá pitando aqui pro teste do iodo. Vamos lá ver. Ó. Já era. Não muda nada. Então, convertidos os amidos, vamos partir para o mashout aí, ó. Tá bonitona aí, ó. Ok, liberado. Vai pro mashout. A outra água que eu, pra lavagem, eu já coloquei lá. Tô aqui, velho, fazendo a gambiarra pra içar o cesto. Tô correndo pra terminar antes de ter que içar. Vou desligar aqui e correr lá. Aí, ó. Gambiarra pra extrair o cesto, pronto. Uma barra de... esqueci o nome dessa porra aqui. Esse plástico, mesmo esse plástico aqui. Cabinho. Com as paradinhas ali. Ó, preso, um ganchinho. E vamos extrair. Deixa eu pegar a água de lavagem lá, que tá secando a cama aqui, o caralho. Tá belezinha ali. Volume de pré-fervura 56 litros. Caralho, não vou conseguir mostrar aqui pra vocês. Vamos ver se apagando a luz aqui. Cadê a luz? Apagou a luz. Vamos ver. Tem 70 gramas de SAS. 70,3 agora. Vamos jogar aqui no First World Hope. Eliminei o malte. Tá jogando pra fervura. Olha o tantão aqui, ó. Agora eu vou preparar uma traia pra evitar um boil over. Porque eu acho que vai dar boil over. É bastante. Dessa vez é bastante. Tá dando em cima, hein? Tá dando em cima as medições. Tá dando em cima a eficiência. Vamos ver o que, que vai dar. Parece que vai ficar boa. Vamos ver a nossa Helles Beer. Alemãzinha. Beleza? Vamos lá.
enquanto o nosso amigo ferve aqui, eu vou tomando a nossa Orange Wise, deliciosa. Refrescante. Toque de banana, óbvio. Um cítrico assim, inexplicável. Vocês já sabem o que é o cítrico. Ó, cervejeiro do Brasil, DJCP. Delícia, velho. Ficou muito boa. Ó, uma arominha discreta de laranja no fundo. Na próxima vez eu vou colocar um pouco mais tempo a casca. Isso fica melhor. E aí tá fervendo, ó. Caldeirão da bruxa. A energia tá caindo, vou ter que trocar esse ponto de energia de lugar, porque isso aqui não tá dando certo, não. Vamos lá, velho. Vamos esperar o timão jogar hoje. Deu 15 minutos aqui pro final. Vamos pôr a metade do Weirflock. Comecei a usar esse troço aí agora há pouco. Vamos ver o que é. Botei metade de uma pastilha. Vamos ver o que vira. Falta 90% de potência da bomba, 97,5% de temperatura. Nós estamos ali com 50 e poucos litros. Não dá para ver direitinho. Já já nós vamos colocar a última adição de SAS, 20 gramas, faltando daqui 5 minutinhos, faltando 10 para o final. A gente põe o SAS para dar uma arominha. E bora lá! Enquanto isso, nós estamos tomando ali nossa Orange Wise. Nós comemos um pouquinho. Já lá veio o sexto. Tá tudo no jeito. Daqui a pouco tem timão. É nóis! Vamos lá, 10 minutos. E o nosso SAS. Pronto. 20 gramas. Já Elvis. Agora é só esperar São Arnulfo. Baçou tudo a câmera. 10 minutinhos. Nossas leveduras estão aqui já há um tempo. Esperando ali o chegar na temperatura ambiente. Essa é a YLB. Caralho, tá foda, hein? E YLB 2008. Nossa, não vai dar pra ver. Aí. YLB 2008. É o inferno. É essa daí. Pronto, foda-se. É YLB 2008 da Estilab. Nós vamos jogar ela daqui a um tempão ainda. Tem que fazer o IRPO, esfriar. É, aí a gente vai ver o que faz. Né? Até já. Terminado. Vou começar o resfriamento. Vou fazer o IRPO. Pegar minha gambiarra ali de IRPO. E fazer um IRPão aqui nessa criança. Todo dia, toda hora. Aí, ó. Cara, tá dando uma eficiência do cacete isso aqui, relativo ao que eu tava tendo antes, viu, meu? Acho que deu 76%. Eu tinha programado para 70%, que foi as últimas. As duas últimas que eu fiz deu próximo de 75%, mas eu fiquei receoso. Mas eu acho que agora eu vou ter que corrigir. A OG era 1046, se eu não me engano. Foi para 1050. E aqui eu tô achando que vai dar mais de 50 litros, cara. Tô achando que vai dar mais de 50 litros. Olha a bicha aí, ó. Limpinha, limpinha. Tamanho do serviço móvel. Vamos ver como é que vai ficar. Daqui a pouco eu vou colocar as leveduras, estão ali. Tô exagerando mesmo, tô colocando 4. Que é baratinho, né? Então, para que arriscar, né? E o preço dessas 4 aí você compra 2 das outras convencionais. Então, melhor procurar essa, né? Olha que trubão bonito, ó. Hã? Chique, hein? Que conizão da hora. Nossa senhora. Tá bruto, hein? Ficou perfeitinho no meio, ó. Chique no último. Tô quase acabando. Vou inocular as crianças. Já estão aqui na temperatura ambiente. Já tem um tempo. Aí, ó. Desde o início da fervura. Já chacoalhei elas, ó, fica limpinha. Mais uma. Eu deixo ela descansar um pouquinho, porque senão vai
olha lá. Saindo na pressão danada as criancinhas aqui. É o seguinte, eu não estou fazendo starter. Então, como essa levedura é barata, eu vou usar 4 frascos. Até um a mais do que eu preciso. Mas, é aquela coisa, né? É baratinho. Com o preço de 4 dessas, você compra 2. Você compra 2 das outras. Ó, aí ó, não tomei cuidado. Eu tinha passado um álcool 70, tá? Não se desesperem. Vai foder minha cerveja. Vai nossas crianças. E a última. Última, mano, devagarzinho, né? Porque ela é braba. Olha o bichinho, ó. Quer não, né? Na hora que elas vão virar alimento agora, que elas vão comer, elas vão ficar doidinhas. Lasqueira. Não tem jeito não, vai assim mesmo. Aprendi com os irmãos Lobinhos ser bruto. Nada disso aqui faz mal. Então é isso aí, galera. Vai pro fermentador. Eu vou colocar 16 graus para começar a atividade. Quando começar, daqui umas 12 horas mais ou menos, eu baixo para 12 ou 14 graus. Vamos ver. Beleza? Fui! Bom, vamos pegar aqui a nossa Monique Helles. Mas eu já vou dizendo, viu? Tá super carbonatada. Tô num processo de descarbonatação aqui, porque eu errei no gás, então tá complicado. Aí ó, isso aqui tá tipo assim, ó, você vai no boteco, o cara te enche de espuma, entendeu? Aí o cara vai lá e fica arrancando. Então tem que ter um pouquinho de paciência, senão esse vídeo não sai. Vamos fazer um esforço aqui, né? Tomando essa piropidoba. Vamos ver se eu consigo mostrar alguma coisa aqui pra vocês. Tá tudo atrapalhado aqui. Ó. Não ficou assim translúcido. Caramba, deixa eu ver. Tá difícil em filmar com a mão só. Vamos ver. Não ficou assim translúcida, não. Porque pra variar. Ah, ficou. Tá razoável. Eu não tive muito tempo, cara. Sabe como é que é, né? Festa de final de ano. Semana que vem tem festa na firma. Aí, ó. Uma corzinha mais ou menos, ó. Tá bonito, ó. Só tem muito gás. Só tem muito gás. Agora vamos para a impressão. Caceta, velho. Tá difícil, hein? Era melhor a GoPro, né? Era melhor aquela porra da GoPro. Vamos para as impressões. De sabor e aroma. Não tem um cheiro. Eu procuro alguma coisa mais maltada, sabe? Mas eu não tô conseguindo ainda, cara. Eu vou ter que mexer com água. Vou ter que começar a estudar água. Vou ter que largar da preguiça e mexer com água. Aí, ó. Tá bacaninha, né? Então. Ela tá um pouco mais doce do que eu esperava. Eu precisava ter dado mais alguns dias para atenuar mais. Ela, eu preferia mais seca. Eu sou bebê, eu gostou, minha mulher gostou, tá, os brameiros gostaram, mas eu não gostei, não. Precisava estar um pouquinho mais seca, para poder não ficar um finalzinho adocicado como tá esse daqui. De resto, um aroma limpo, refrescantezinha, bem leve. Valeu a experiência, mas na minha percepção não ficou bacana. Ela precisava estar mais seca, né? Vou diminuir assim gradativamente ali a carbonatação para ver se ela fica mais crisp assim na hora que a gente bebe, porque agora a espuma tira toda a carbonatação na hora que você. Com essa pressão toda aí fica uma maçaroca, então não fica legal. Mas no geral, cara,
comemorações aí de final de ano, churrasco todo dia. Isso aqui vai agradar bem. Mas eu acho que eu preciso caprichar mais. Se eu caprichar mais, fica melhor. Beleza? Sucesso. Quem curtir, dá um like, compartilha, ajuda a gente aí a divulgar a cultura cervejeira. Inscreva-se no canal, ajuda o gordinho aqui e boas festas a você. Feliz Natal à sua família. Deus abençoe todos vocês aí e nos dê muita cerveja no ano que vem. E viva São Arnulfo também. Valeu. Ó, vamos atualizar aqui a paradinha. Esse aqui é o barril que eu achei que tá super carbonatado. Então vou ter que descarbonatá-lo. Tô descarbonatando já. Esse aqui é a High Black IPA que vai logo pro canal. E aqui tá o barrilzinho que eu vou levar lá pra festa da gata, da empresa. Pra festa da empresa. Então, eu coloquei ele hoje aí pra testar, né? E pra minha grata surpresa, filma aqui, gatinha. Filma aqui porque agora eu não consigo, né? Com a minha torneira torta. Ó. Olha que beleza, ó. Vou tirar a mão. Não tem como tirar a mão. Peraí. Aí, pronto. Olha aí que beleza, ó. Ups. Deu. Olha que maravilha. Bonita, hein? Límpida. Ó. Os dois dedinhos. É. Olha aí, ó. Bacana. Fundo persistente. Ó. Melhor que a outra que só tava tomando espuma. Deixa eu ver essa barriga. Sumia com a minha barriga. Eu tomando seu cu. Feliz Natal. Feliz Natal. Feliz Natal. Beijo no cu do gordinho. Como que...